E aí galera, beleza? Hoje vou estar trazendo para vocês de como fazer um layout para CV4. Bom, sem demoras, vou começar a fazer o layout. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like, sugestões para vídeos, deixe aí nos comentários, perguntas, dúvidas, pode deixar nos comentários. Valeu!